Fazenda Pilar, nós já estamos chegando aqui, ó. Tá aqui as porteiras da fazenda. Gente, retornando aqui quase um ano que eu tive aqui na Fazenda Pilar. Tudo bom, meu amigo? E hoje eu tô retornando aqui na Fazenda Pilar, a gente mostrar essa produção do leite, o qual a gente tinha falado antes, né, sobre essa produção de leite aqui na Fazenda Pilar. E hoje nós estamos retornando, mostrando um pouquinho dessa tarde hoje da retirada de leite. Aqui nós estamos com o novo vaqueiro, já se encontra aqui na fazenda, tirar de leite. Tá boa. Essa vaca é boa de leite, é? Não é, na verdade? É. Ela é uma vaca bonita, cobre muito grande, uma tirada bacana. Nós já estamos aqui por volta de 4 horas da tarde, boa parte, mas ainda falta algumas, né? A produção de leite nessa tarde do dia 18 de maio de 2022, a bezerrada nova, muitos bezerros novos, muitas vacas que tiveram bezerro nesse período agora do mês de maio. E é por isso que a fazenda sempre vem investindo na produção de leite, muito gado, né? Vacas bonitas, vacas grandes, e que está aqui nesse período de bezerro novo, né? Épocas de que elas estão dando maior produção de leite é nesse período. Então vamos conversar com o Antônio Flávio a respeito tanto do gado, né, de toda a produção, questão da reprodução de bezerros, como também a produção do leite, o que é que o gado está melhorando, qual é a avaliação dele a respeito do inverno, o que é que o gado melhorou nesse período da quadra invernosa. Nós estamos já com 5 meses que chove no estado do Ceará, 5 meses que vem trazendo esse desenvolvimento na área de campo, a questão da alimentação para o gado, porque o pasto está cheio, né? Muita vegetação, muita ração animal, para que elas possam ter uma produção melhor de leite. Nesse período é muito bom para que as vacas possam se alimentar com a alimentação do campo. Eu vou saber dele como é que está a situação desse período e quais são os benefícios desse período de inverno, já que tem alimentação no campo. Será que o gado, as vacas leiteiras, elas melhoraram com a produção de leite? Ou como é que está a situação da própria ração que é dada para que o gado, para essas vacas, elas possam melhorar a produção? Então, vamos daqui a pouco trazer essas informações. É realmente umas vacas muito bonitas, muito grandes, vacas grandes, olha aí, olha o tamanho dessa daqui. As vacas grandes, muita bezerrada nova, o gado muito bonito, por isso que a gente veio aqui, mais um motivo da gente ter vindo à Fazenda Pilar, para trazer essas informações, essas imagens aqui desse grande produtor que vem fazendo diferencial na cidade de Iracema, mostrando toda essa produção do criar na questão da reprodução de bezerros, como também na produção de leite. Ele se torna hoje, aqui em Iracema, região Vale do Jaguaribe, um dos produtores que tem se destacado muito na produção do leite, na forma de criar os animais. As vacas dele, você vê que é um gado que é escolhido, né? Praticamente escolhido a dedo, porque são todas essas vacas, elas são uma vaca de um peso grande, né? Vacas grandes, uma produção de leite muito boa. E o Antônio Flávio tem feito um trabalho diferenciado dos demais criadores. No campo desse período agora, que está muito bonito, tudo verdinho no campo, ele também tem uma alimentação balanceada, o qual faz essas vacas ter uma produção de leite bem melhor. Então, eu quero dessa minha vinda trazer algo sobre essa ração. Nós vamos contar detalhe a respeito do que é feita a ração, o que é feito esse preparo, quais são os itens que ele coloca nessa ração, quais são os preparos, quais são os tipos, né, de produtos que é utilizado nessa ração, além do milho, da soja, quais são os segredos para que ele possa ter uma boa produção com essa alimentação balanceada. Então, vamos trazer detalhes já já e vamos começar com o proprietário Antônio Flávio, secretário de Agricultura aqui do município, que trabalha na produção de leite aqui no campo, na cidade de Iracema. Essa fazenda que aqui é 18 quilômetros da cidade, Fazenda Pilar, e que nós temos muito o que mostrar hoje sobre a produção de leite aqui no interior de Iracema, na zona rural, na comunidade de Pilar. Gente, essa aqui é a qualidade da ração que ele dá para os animais, para as vacas, né? Nós já estamos aqui mostrando
um pouquinho do que as vacas estão se alimentando aqui com a ração balanceada. Todas as vacas elas comem, olha aí, comem de lamber o piso. São tão boas e elas comem até o resto finalzinho da ração. E você pode ver que são as vacas que gostam da ração. Tem uma produção de leite porque a ração é boa, a ração balanceada. Do que o Antônio Flávio está fazendo para elas. E para isso tem esse retorno muito bacana que é na produção de leite. Porque vamos falar sobre esse detalhe da ração, de um conhecimento técnico que ele desenvolveu para ter uma produção de leite bem melhor. E logicamente trazendo também o retorno financeiro do lado da produção. O investimento na ração, contrapartida, a produção de leite melhorou e muito para a fazenda. Aqui é dividido, era 22,5. Aqui é o. Essa é a ração resíduo L22 e milho. Ração L22 e milho. É. Essa é a ração da tarde ou da manhã? Dos dois, de manhã e tarde. De manhã e tarde, você passa para cada uma das vacas. É um baldinho desse um aqui. Um baldinho desse. É. Aí tem um sal mineral aí que a gente bota também. O sal mineral vem depois, vem misturado com ela. Mesmo misturado. Então, sal mineral e a ração com milho. Resíduo e milho, resíduo e L22. O que é o L22? É uma ração misturada. A outra ração, outro produto que vem misturado. Lembra? Bora! Bora! Beleza! Tá cheio, agora chegou. Eita, outro, né? O balde cheio. Aqui tem quantos litros esse balde aí? É 50. 50 litros. Mas dá 3 aceitais. Certo. Estou de 150 litros de leite à tarde, né? É. As vacas elas melhoraram a produção, né, nesse período agora? Se mantém assim? No verão dá mais leite que agora, né? Porque eu dou mais ração, agora dou só um cheiro de ração. Ah, né? Sim, entendi. Vou fazer mais de você aí. Olha o destaque hoje da fazenda, esse garoto aqui. O baldinho já tá quase cheio. Ah, quem é o outro? Rapaz, que coisa boa. Vaquinha aqui vermelha. É Larissa? Vaquinha Larissa, olha aí que bacana, rapaz. Bezerrinho dela bonitinho. Uma cor muito bonita dela. E uma vaca boa de leite para danar. Tira leite de manhã dela ou só tarde? De manhã e tarde. De manhã e de tarde tira o leitinho dela. Larissa é uma vaquinha boa de leite. Ou vaquinha não, vacona. A vacona Larissa, boa de leite, muito bacana. Eu estou trazendo aqui as imagens da Larissa. E mostrando ali o vaqueiro que está ali fazendo uma retirada desse leite. Bacana, Larissa. Tirou quase litro. Quantos litros de leite você tirou agora à tarde dela? 9 litinhos de leite. De manhã ela tira mais que 9, não? De manhã ou é mesmo a mesma quantidade? De manhã a Larissa dá 15 litros de leite e de tarde ela já deu 9. Então... 15 com 9, 24, não? 24 litros de leite a Larissa dá por dia. Olha aí que coisa tem boa. Tem outra melhorzinha do que essa daí? Cadê o outro? Cadê o outro vaqueiro? Tá dando leite aonde? Ah, ele tá aqui, rapaz. Olha aqui. Essa também é boa de leite. O balde tá quase cheio, ó. Rapaz, que fartura, né, irmão? É bom pro vaqueiro tirar leite de uma vaca que é boa de leite? Ou tanto faz ela dar 1 litro como dar 10 para o tirador? Tudo é a mesma coisa? Ou fica mais favorável para tirar o leite quando a vaca é boa de leite, que a gente puxa que vem a chicotada? O que é que você diz, companheiro? Isso é bem. Aqui, olha, o vaqueiro disse que é bom quando a vaca é assim, ó. Tira muito leite. Quando ele puxa, que vem a chicotada e rapidez e enche um balde. Esse balde tem 20 litros de leite? 15 litros de leite, o balde com 15 litros de leite, rapidinho ele enche. E vamos despejando ali os tambores, que cada tambor daquele... É 50 litros de leite, ele disse que à tarde consegue fechar os 3 tambores, que em torno de 150 litros de leite, à tarde a fazenda consegue produzir. Diante de quantas vacas, tem ideia aí? Quantas vacas? Quantas vacas?